Ministério do Turismo apresenta, Banco do Brasil apresenta e patrocina Musicar, Festival de Música Infantil. Este evento é beneficiado pela Lei Federal de Incentivo à Cultura e conta com o patrocínio do Banco do Brasil. Realização, Centro Cultural Banco do Brasil, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo e Governo Federal. Sejam bem-vindas e bem-vindos ao Musicar na Nuvem, o maior festival de música para crianças do Brasil. Agora com uma programação online gratuita para você curtir da sua casa. Shows, oficinas, podcasts, webinars e um mundo inteirinho feito de som para a gente descobrir juntos. Do dia 10 de outubro a 15 de novembro no CCBB em Casa. Se inscreva no nosso canal e embarque com a gente nessa viagem sonora. E aí, vamos musicar? Olá, eu sou a Yasmin. E eu sou a Jade. E nós somos as Irmãs Flores. Bom, nas nossas vivências, nós já brincamos com desenho em movimento, colagem, aprendemos a fazer um brinquedo de papel que se chama Barangandão. E o que será que vamos aprontar juntos hoje? Hoje vamos criar fantasias, capas mágicas, braceletes, coroas, máscaras. Bom, para essa atividade nós vamos precisar de muitas coisas. Papel colorido, papel crepô, lápis de cor, canetinha, tintas, giz. Vamos precisar de cola e um potinho pra gente passar cola, um pincelzinho pra gente passar cola, um barbante ou algum fio que você achar por aí também, pra gente amarrar. Nós vamos fazer uns cartazes com papelão. Então, se você tiver uma caixa de papelão aí na sua casa, traga também. Nós vamos procurar também em casa uns tecidos velhos, uns pedaços de retalho coloridos. Pode ser o que você achar em casa. Pergunta aí para quem tiver em casa, fala, será que tem um tecido por aí pra gente inventar uma coisa muito legal? Ou se você achar também papel de embrulho de presente. Será que tem aí? Será que vocês guardam esses papéis coloridos? E também lá na área de serviço pode procurar pregadores. Vamos precisar de alguns pregadores. Já falei fita crepe, vamos precisar de fita crepe durex também. Vamos lá procurar tudo isso para nossa atividade, que a gente vai fazer um monte de coisa. Bom, aqui estão algumas máscaras que eu fiz, ó. Com lente azul e vermelha, com lente rosa e amarela, com lente laranja. Então eu vou mostrar aqui nesse papel como é que faz. Você mede mais ou menos a distância entre seus olhos. Aqui tá um olho, aqui tá o outro olho. Daí eu vou dobrar no meio. Daí eu vou dobrar exatamente no meio desse olhinho que eu fiz aqui, ó. Eu vou dobrar aqui, ó. E aí é aqui que eu vou cortar. Então vamos ver, será que eu quero uma bola gigante dos meus olhos para ter bastante visão colorida? Ou um outro formato mais diferente? Eu acho que eu vou tentar fazer uma estrela, tá? Agora eu vou colocar os papéis coloridos, celofane transparente. Eu tenho aqui um amarelo e do outro lado eu vou colocar azul. Eu posso colar com a fita crepe ou passar cola, vai da sua preferência. Fui no Tororó beber água, não achei. Achei bela morena aqui no Tororó, deixei. Aproveite minha gente. Eu vou dar uns pinguinhos de cola também aqui, ó. No meio, embaixo, em cima. E eu já vou colar o barbante que vai amarrar atrás da minha cabeça. Eu meço mais ou menos uma volta inteira. Esse fio eu vou cortar na metade, uma pontinha em cada lado. E vou
fechar a minha máscara. Agora eu vou enfeitar minha máscara. Tororó, beber água não achei. Achei bela morena aqui no tororó deixei. Aproveite minha gente que essa noite não é nada. Se não dormir agora, dormirá de madrugada. Ô, oh, jadinha. Gostaram? Depois eu quero ver como é que ficou de vocês. Sambalela tá doente, tá com a cabeça quebrada. Sambalela precisava, é de uma boa lambada. Samba, samba, sambolele, pisa na barra da saia. Olala. Samba, samba, sambolele, pisa na barra da saia. Olha a morena bonita, como é que se namora. Bota o lencinho no bolso, deixa a pontinha de fora. Samba, samba, sambolele, pisa na barra da saia. Olala. Samba, samba, sambolele, pisa na barra da saia. Sambalela tá doente, tá com a cabeça quebrada. Sambalela precisava, é de uma boa lambada. Samba, samba, sambolele, pisa na barra da saia. Olala. Vou dar uma ideia para vocês. Vocês podem colocar a máscara de vocês com as suas lentes coloridas, olhar para o seu desenho e depois experimentar olhar o seu desenho de cabeça para baixo e ver se assim muda alguma coisa, te traz uma nova ideia. Na próxima festa fantasia vocês já vão estar cheios de ideias novas, hein? Agora eu vou ensinar vocês a fazer uma coroa. Então você vai precisar de cortar um pedaço de papel meio assim retangular. Agora vamos medir para ver se cabe na nossa cabeça. Coube. Aqui no centro eu vou fazer alguma coisa bem bonita, que é onde vai ficar aqui em cima do meu rosto. Então eu vou fazer assim, ó. Eu vou dobrar no meio e dobrar mais uma vez. Aqui no meio, então, eu vou cortar uma ponta, depois eu vou fazer, sei lá, uma bola. Tcharam! Gostaram da minha coroa? Agora eu vou ensinar vocês a fazer um bracelete de superpoderes. Você vai precisar de um pedaço de papelão mais ou menos desse tamanho assim, ó, do seu braço. Tá vendo? Agora aqui eu vou cortar mais ou menos assim, ó. Ó, agora eu vou segurar esse bracelete. Pode ser com um pedaço de papel craft, pode ser com uma fita, pode ser com o próprio barbante. Você pode fazer assim, ó. Esse é o lado de trás, tá bom? Então aqui a gente vai colar aqui, ó. Eu vou pegar um pedaço de barbante. Pode ser um elástico também, ó. E aqui no braço. Então, você vai precisar fazer um furinho. E outro furinho aqui desse lado.
Tá vendo? Dois furinhos. E aqui também. Um furinho aqui e outro furinho aqui. Tá vendo? Dois furinhos aqui e dois furinhos aqui. Agora, eu vou passar esse fio aqui, ó. Tá vendo? Vou ajudar com a tesoura. Tá vendo? Aqui eu dou um nozinho. E aqui a mesma coisa, ó. Passo o fiozinho. Aí você passa aqui, ó, pro outro lado. Puxa o fiozinho. E dá um nozinho. Aí você passa o seu braço, ó, por aqui e por aqui. E aí você fica com seu super bracelete! E agora a gente vai colorir e deixar ele muito lindo. Abençoe tia Luzia, abençoe tio José. Minha mãe mandou buscar um copinho de café. Abençoe tia Luzia, abençoe tio José. Minha mãe mandou buscar um copinho de café. A coruja já cantou lá no pé da laranjeira. Quem quiser tomar café, vá falar com a cozinheira. A coruja cantou lá no pé da laranjeira. Quem quiser tomar café, vá falar com a cozinheira. Abençoe tia Luzia, abençoe tio José. Minha mãe mandou buscar um copinho de café. Abençoe tia Luzia, abençoe tio José. Minha mãe mandou buscar um copinho de café. Meu super bracelete! Acho que agora eu tô me sentindo equipada. Ó. Vamos fazer a nossa capa? Vou escolher aqui a cor verde. Mas você pode escolher a cor que você quiser. E o papel que você tiver. Vou separar uma folha. E vou emendar com outro recorte que eu já preparei. Vou passar uma fita crepe. Para emendar uma folha na outra. Minha capa tá mais ou menos pronta. Agora só falta dar um jeito de amarrar ela aqui em mim. Acho que eu vou amarrar essa capa em mim com um pedaço de barbante. Corre, tia, na casa da tia. Corre, cipó. Vou passar ela aqui, ó. E dar uma volta por cima. Entendeu?
outro dia, na casa da tia, corre cipó, na casa da vó, lencinha própria. Bonita do meu coração, pode jogar? Pode, ninguém vai olhar. Espera secar um pouquinho. A minha capa meio verde e meio azul é em homenagem às águas e à mata, para proteger a nossa floresta. Pronto, minha capa tá pronta. A dança da carranquinha é uma dança deliciosa, que põe o joelho em terra, a moça fica formosa. Madalena sacode a saia, Madalena levanta os braços, Madalena tem dó de mim, Madalena me dá um abraço. A dança da carranquinha é uma dança deliciosa, que põe o joelho em terra, a moça fica formosa. Madalena sacode a saia, Madalena levanta os braços, Madalena tem dó de mim, Madalena me dá um abraço. A dança da carranquinha é uma dança deliciosa, que põe o joelho em terra, a moça fica formosa. Madalena sacode a saia, Madalena levanta os braços, Madalena tem dó de mim, Madalena me dá um abraço. Então pegue suas capas, suas máscaras, seus braceletes, seus parangolés e aproveite para brincar o festival como um belo brincante. É muito legal criar, né, com o que a gente tem em casa, reciclar os materiais, reaproveitar, reutilizar tudo que a gente tem. Eu aqui produzi alguns cenários para esses vídeos que a gente fez aqui no Musicar. E eu vou aproveitar este cenário aqui para construir a minha capa mágica. Será que vai ficar legal? Os outros papéis que eu também uso nessas experimentações com desenho em movimento, eu gosto de enrolar eles ou deixar eles dobradinhos para depois também aproveitar todo esse material para criar outras coisas. A gente pode fazer esculturas, a gente pode construir coisas com esses materiais ou deixar tudo bem compactadinho e colocar na reciclagem. Todos esses nossos vídeos ficarão salvos aqui no canal do Musicar Festival e você pode voltar a eles e brincar quantas vezes quiser. Nos envie registros das suas atividades feitas em casa. Nós vamos adorar ver o que vocês estão aprontando por aí. Tchau, pessoal! Ela é só querer.